senti no evento, mas eu me senti pouco focado. E foi o que faltou ali com a Nori, na verdade, a gana, a vontade de vender caro, sabe? Porque eu não vendi caro pra ele. Ele simplesmente, eu abri a guarda, ele pulou e passou, então... Nem tentei fugir quando ele passou nos meus 100 kg, ele foi muito ridículo, né? Isso que me deixou um pouquinho de cara também, assim. Mas eu acho que tá um pouco mais dentro do evento, né? Eu vou tentar entrar um pouco mais dentro do campeonato hoje. 100% presente ali, né? E eu preciso conseguir resgatar isso hoje. E eu vou conseguir porque eu acho que eu vou conseguir, eu acho não, eu tenho certeza que eu vou conseguir dar o propósito certo pra esse evento aí. E até a hora de lutar, é hoje no caso, né, hoje é meio dia eu acho, eu vou lutar às 5, acho que até a hora de lutar eu vou conseguir conectar tudo que eu quero na minha cabeça pra a minha melhor versão entrar no tatame, porque ontem entrou uma versão bacana, mas não entrou a minha melhor. Consegui mostrar bastante coisa, mas eu quero a minha melhor versão lá dentro, o melhor Nicolas Meregali do espírito ali dentro, é isso que eu quero. Essa é a vibe. Ah, isso foi foda. Isso foi bem foda. Foda, né? A vozinha fica assim, ó. Fica o anjinho e o diabinho, né? Fica tic, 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 tic. E o cara tem que ficar se controlando, foda. O foda é que todo mundo tem um anjinho e o diabinho, né? Todo mundo tem. E é, só que o diabinho fala mais alto sempre que o anjinho, né? O diabinho, ele sempre aproveita a oportunidade que tu tá mal. E é o que quis fazer comigo ontem, né? E quer muito, né? Meu diabinho é muito forte dentro de mim, assim. Tipo, ele quer muito me derrubar. Mas a sorte é que a galera que tá comigo é... Ó, o Johnny tá na final. É fudido. Quem? Ó, eles falam, meu, vem porque estão adiantando as lutas. A gente tem que ir lá. Foda, galera. Eu tô recebendo um monte de mensagem motivacional, sabe? Tipo... É, da galera, assim, dos meus amigos, né? Que eles... Acho que eu fiquei triste, assim. Tipo, eu tô... Eu não queria ter perdido, né? Mas eu também não tô me sentindo mal, assim. Tipo, agora eu recebi uma mensagem que apareceu, irmão, tu é foda, não sei o que, pá. E tipo, é legal porque eu sei que eu tô rodeado de amigos, sabe? Não é, tipo, rodeado de pessoas que babam o meu ovo, assim. Tipo, isso é uma coisa que até que eu falei com o Mario, eu falei pra ti mais cedo ali. Tipo, eu perdi e um monte de gente me mandou mensagem, sabe? Fiquei terceiro absoluto, é um puta currículo, né? Não dá pra menosprezar. Mas eu sei que eu poderia ter sido campeão, né? E um monte de gente mandou mensagem, assim, tipo, motivando. Isso é do caralho, porque mostra que tu não tá sozinho e não é o título que vai te fazer uma pessoa diferente, né? Quando eu ganhei o Mundial do ano passado, meu Instagram quase explodiu, velho. Tipo, eu demorei uma semana pra responder todo mundo. Um monte de gente mandando mensagem, tu é foda, meu irmão, meu brother, tamo junto. Tipo, é uma parada foda, né? Quando tu tá por cima, assim, todo mundo quer se abraçar em ti. Mas quando tu cai, não sobra ninguém, né? Ninguém desse tipo de gente, né? No caso, pessoas que estão contigo pelo que tu ganha, né? E não pelo que tu é. Isso é uma realidade meio triste, assim, na vida de atleta, né? Ali o meu diabinho ali fala 4, 5 idiomas diferentes. Ali é foda. Ali ele fica tipo me atucanando bizarro, né? Eu acho que esse é meu maior teste numa competição, né? Eu conseguir silenciar minha cabeça, né? Porque ela fala pra caralho. Bah, minha cabeça tenta me destruir o tempo inteiro. E eu fico ali na área de concentração, sabe, ouvindo o diabinho falar que eu tô com a pegada cansada, que meu corpo não tá preparado, que eu tô fraco. E aí a minha cabeça, meu anjinho, que é tudo que eu já trabalhei, ele fica, não, pô, tu trabalhou pra caralho, tu fez muita posição, tu fez preparação física, te alimentou bem. Aí fica aquela briga do positivo e do negativo, assim. E eu tento invocar a raiva também, né, no momento que eu tô ali. Porque a raiva é a gana, é o que te impulsiona, né. E essa é a minha característica lutando, assim, particularmente. É a adrena que eu exalo quando eu vou lutar. E esse é o meu principal objetivo na área de concentração, colocar uma música que me gere isso também, né. É muito importante ter um playlist pra lutar. Tipo... O que você ouve? Cara, eu tenho um playlist de músicas que
que me trazem recordações, assim, sabe? Recordações emocionais, tipo... Tem algumas músicas que o Mário coloca no treino, que me faz lembrar a sensação de treino. Tem músicas que eu coloco na hora que eu vou entrar pra lutar no tatame, assim, que são as músicas que exalam mesmo energia pesada, porque a música tem vibração, né? Que é a tensão que passa, né? E ali na hora de lutar eu tento colocar alguma música que faz o meu... as minhas células pularem, assim, sabe, de raiva, não pularem de alegria, tipo, ouvir um Bruno Mars, uma coisa assim que vai me deixar contente, mas botar uma música que me gere adrenalina, sabe, que me gere, não um sentimento ruim, porque tem músicas que geram um sentimento ruim, mas um sentimento de tensão, assim, sabe, mas na hora que eu vou lutar mesmo, que eu vou entrar no tatame, se eu tenho a oportunidade de colocar e me concentrar, eu tenho duas músicas que eu escutei no Mundial do ano passado, e que... Eu gosto de escutar, né, e pretendo escutar pra sempre, que são duas músicas clássicas, assim, uma que é do Vitor Belfort, que ficou famosa, assim, uma música no highlight dele, e outra música de um filme, que me gera uma sensação de guerra, assim, sabe? Fudeu. Tá indo bem pra caralho. Só descansa, agora vamos dar um showzão nessa final agora dentro. Tá? Tá bom. Dá um showzão pra essa galera. Vou dar. Vou dar um jeito pra isso. Eu vou pegar, irmão! Pega!
Demais, muito feliz. É isso aí, quando ele é quem ele realmente é, não tem como. Quando ele escuta o coração dele, ele sempre vai fazer isso. É porque eu acho que um valor que motiva muito ele é a resiliência mesmo. Ele dá a volta por cima, porque às vezes quando as coisas não acontecem como a gente quer, é porque ele é muito ambicioso. Ele tenta jogar pra frente pra pegar e às vezes ele comete um erro devido a essa fome, né? Mas eu acho que ele não pode perder esse valor genuíno que é dele, que é a natureza. Eu acho que se hoje a gente cometeu um erro, ontem no caso, foi pra gente aprender. Porque eu tenho fé que ele vai ser o maior nome e inspiração do jiu-jitsu absoluto. É isso que eu acredito. Nicolas Menegari. Fala uma coisa? Fala. Eu amo vocês todos. Façam um dia a dia comigo. Obrigado por vocês. Currículo da academia.